Ah, para! Que drone, mano! Eu vou trocar de bonequinha, mano. Todo mundo só tá... Enquanto isso, na calada, da sombra... Tá me vendo, essa bosta? Ah, todo mundo a choradeira me vê lá continua. Do outro lado. Para! Eis o temido Fantavim. Tem uma granada do meu lado. Caraca, quase que eu fui. Suporta, Fanta, sua. Regresso. Pulou do avião. Oi. Bicho, moço. Hoje tá difícil. Nada. Não sei nem pra onde que eu vou, cara. A reta do... do Fanta. O que que você não atirou dele, ô Jack? Tem um do um lado e um do outro. Ah, tô sozinha aqui. Regressa de ser só. Me matou, o cara acabou de me matar aqui. Ha ha ha.